Hoje, em Astronomia em 5 minutos, a gente vai tentar explicar para vocês o que é um buraco negro, né? Então a gente começa a explicação aqui na teoria da relatividade restrita de Albert Einstein, né? Então, pela teoria da relatividade restrita de Albert Einstein, o tempo ele entra como um componente do espaço, né? Então não existe mais só um espaço e um relógio externo. É divino, ele simplesmente o tempo faz parte das coordenadas e você então tem o que a gente chama de espaço-tempo. Um dos efeitos que isso tem na teoria da relatividade restrita, que não envolve objetos acelerados, é, por exemplo, imagina que você tem um trem, né, que está indo a uma velocidade de 10 km por hora no sentido da direita para a esquerda e outro 10 km por hora da esquerda para a direita. A gente aprendeu no colégio que se eu tiver dentro de um trem desse, eu vou ver o outro vindo pela soma das velocidades 20 km por hora. Isso aí a gente vê nos carros andando todo dia, né? Pela teoria da relatividade, isso não acontece. Por quê? A velocidade máxima que você consegue ver algum objeto é a velocidade da luz no vácuo. Então, por conta disso, se você tem um trem que está andando a 0,8 vezes a velocidade da luz numa direção e o outro andando a 0,8 vezes a velocidade da luz na direção contrária, o que que vai acontecer? O sujeito que está num trem desse, ele vai ver a 1,6 velocidade da luz, era o que a gente imaginaria pela mecânica convencional. Entretanto, pela teoria da relatividade, a gente vê que a velocidade máxima seria 1, né? 1C. Então ela daria 0,995. Existe uma fórmula que se chama transformações de Lorentz. Há umas fórmulas que são as transformações de Lorentz que apresentam isso para vocês. A teoria geral da relatividade, por outro lado, é a expansão dessa teoria que não tinha objetos acelerados para considerar então o efeito das acelerações. E no caso da teoria geral da relatividade, um dos pontos principais é que a presença de massa ela deforma esse espaço-tempo. Tá certo? Então, por isso que a gente vê nessa figura aí que o Sol ele faz uma espécie de uma descida no tecido, né? Então, a massa ela deforma esse espaço-tempo. Esse plano que vocês estão vendo aí é o espaço-tempo. Então, o que que acontece? Se você olhar uma estrela, uma luz de uma estrela vindo no céu numa determinada direção, ela não, como não tem nenhuma massa próxima ali, você vai ver exatamente aquela coisa como se fosse retilínea. No entanto, se você fizer, por exemplo, pegar uma estrela e botar ela próxima do Sol, né, quando a gente olha, ela vai sofrer uma deflexão, ela vai sofrer uma curva provocada pela deformação do espaço-tempo causada pela massa do Sol. Esse efeito foi justamente o que a gente, aquele eclipse de Sobral, né, no Brasil, ele ajudou a mostrar que a teoria da relatividade ela realmente estava correta, né? Então, o que que acontece? Quando você imagina um objeto tão massivo, tão massivo, tão massivo, que a deformação desse espaço-tempo ela é tão acentuada, poderia acontecer, por exemplo, de você, da luz, simplesmente ficar girando aqui em volta, né? E ela nunca conseguir escapar e ela entrar. Ou não conseguir escapar. Então você, quando você olhasse para aquele objeto, você não veria nada, porque a luz passa por ele e fica lá e você não consegue ver. A luz não chega até você. Então, como a luz não chega até você, a gente chamou isso de um buraco negro, né? Então, uma das maneiras de você ter um buraco negro na natureza é através da explosão de estrelas, como as supernovas. Uma estrela normal, ela existe porque ela está no que a gente chama de um equilíbrio hidrodinâmico. O que que é isso? De um lado, você tem a força gravitacional, a massa da estrela, né, implodindo ela, tá certo? De outro lado, você tem as reações de fusão nuclear, elas estão gerando o tempo todo essas partículas e esses fótons que a gente vê quando a gente se queima na praia e tal, são as reações nucleares que são geradas na estrela. Isso gera uma pressão para a saída. Então há um equilíbrio e o tamanho da estrela é exatamente esse equilíbrio entre a quantidade de massa e essa pressão das reações nucleares. O que acontece é que quando a estrela chega no fim da vida dela, né, porque os elementos vão se, no caso o hidrogênio vai se transformando em hélio, lítio e assim por diante, cada vez a temperatura vai ficando mais alta necessária para isso acontecer. Chega um determinado momento que a estrela não vai mais fazer esse tipo de reação, e dependendo da quantidade de massa que ela vai ter, o fim dela pode ser de vários tipos. O nosso Sol, por exemplo, vai virar uma anã branca. Ele não chega a virar uma supernova. Mas estrelas supermassivas, elas chegam a virar uma supernova, e nesse momento você pode dar origem no centro dessa estrela a uma estrela de nêutrons ou a um buraco negro, né?
Então, esse outro, uma outra forma que você tem é a de que a gente chama de buracos negros supermassivos, que é o quê? São simplesmente aquelas galáxias, né, que a gente vê, aquelas galáxias espirais como a Via Láctea, a gente vê o núcleo delas. Ali dentro, né, tudo gira ali em volta, as estrelas vão se amontoando e vão se aglomerando. Quando elas se aglomeram e se juntam, aquela quantidade de massa é tão grande que forma um buraco negro. Então, essa imagem que a gente vê aqui à direita aqui, ela foi feita com um radiointerferômetro, né? São, na realidade, vários radiotelescópios colocados em várias posições do mundo, aonde se sintetizou uma imagem. Isso não é uma imagem real, é uma imagem de rádio, não é uma imagem visual. Ela é uma imagem de rádio, né? E essa imagem, ela mostra para você o núcleo, né? O buraco negro no núcleo de uma galáxia a milhões de anos-luz da Terra na constelação de Virgem. Então, os buracos negros são consequência da teoria geral da relatividade e eles existem pelo fato de que a velocidade da luz é limitada e de que, a uma quantidade de massa muito grande, você teria esse contraste que você geraria esse que a gente chama de horizonte de eventos, né? Aonde você, dali para dentro, você não vê mais, simplesmente nada escapa daquilo ali. Então, o que quer que entre ali, você não vai ver, porque a luz não vai escapar, tá certo? Então, espero que vocês tenham entendido, e se quiserem mais detalhes, podem ver que eu tenho filmes que explicam esse problema, que é complexo, de uma forma bem mais detalhada. É só entrar no canal que vocês vão ver. Então, obrigado aí.